Testamos um novo trabalho, fazendo a calçada. Tá aí o André, quebrando. Abriu, Tito. Tá aí o Rodrigo aí, ó. Tá o Rodrigo aí atuando com nós aí. Quebrando tudo também. Vamos fazer a calçada novamente. Tirar toda essa casca podre que tá aí, que tá tudo rachado. Olha lá.